Olá, amigos! Hoje nós vamos levar vocês para um passeio nas praias maravilhosas do Rio de Janeiro, mas que são pouco conhecidas. Depois da vinheta, vem comigo! A nossa primeira parada no Mirante do Roncador. Vocês podem ver que tem estacionamento. Os carros vêm pela estrada e podem entrar aqui no estacionamento. E ali naquele canto ali tem a vista, que eu vou mostrar para vocês. Esse é mais um mirante que avistamos na subida da serra para Prainha, Abricó e Grumari. Tá? Paramos em um mirante antes, que mostramos para vocês, que é o Mirante do Roncador. Esse mirante aqui eu não sei o nome, não tem placa, então não sei o nome para falar para vocês, mas na subida da serra é o segundo mirante. Praia do Abricó, como eu falei pra vocês, ali depois das pedras, não sei se vocês conseguem ver, depois daquelas pedras tem uma área de nudismo, tá? E a gente não consegue filmar lá porque, claro que a gente não tem autorização, né?
Mas é depois daquelas pedras. Mas essa é a Praia do Abricó. Pessoal, essa é a praia de Grumari. Ela não está muito cheia por conta da pandemia, o tempo não está muito firme, mas eu vou mostrar um pouquinho mais da praia para vocês. Então, essas praias, elas são reservadas. Só consegue vir aqui de carro, moto, bicicleta ou a pé, tá? Não entra ônibus aqui. E ela tem horário para fechar. Tem um portão lá na entrada. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o horário de abertura e fechamento, porque aqui não tem iluminação. Não tem nenhuma iluminação. Quando começa a escurecer, fica tudo escuro, não dá para enxergar nada. Então eu vou deixar na descrição para vocês os horários de funcionamento, tá? E quem quiser visitar esse lugar maravilhoso, essas praias maravilhosas, fiquem à vontade. Não paga nada para vir visitar, somente o estacionamento, dependendo do local que vocês colocarem o carro ou a moto, tem guardador, mas tem locais que não tem, então é só vocês escolherem o melhor local para vocês ficarem. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu comentário. Inscreva-se no canal, ative o sininho para vocês receberem notificações de novos vídeos, tá? Espero que tenham gostado. Até a próxima!